Sede firmes e constantes. Firme e constante. Nada de fraqueza. Nada de inconstância. A Bíblia diz: não olhe para a direita, nem para a esquerda, nem para trás. Sigam sempre em frente. Sejam firmes e constantes. Mantenham-se firmes na fé. E fé não é sentimento nem pensamento. Fé não tem a ver com emoção. Fé é uma atitude. Fé. Mantenham-se firmes na fé. Sejam homens de coragem, sejam fortes. Coragem, força. Não se distraia. Não seja mais guiado por emoções, por sentimento. Estejam vigilantes, mantenham-se firmes. É o que Deus está falando mais uma vez. Mantenha-se firme na fé. Firme na fé. É assim que você vai vencer. Firme na fé. Seja uma pessoa de coragem. Coragem para encarar a verdade e tudo que está acontecendo ao seu redor e não ceder. Uma pessoa forte. E a Bíblia diz que o forte suporta. O forte supera. O forte é constante. O forte não desiste. O forte é o focado. O forte suporta. O forte é constante. É assim que a gente vence. Firmes e constantes na fé.